Vamos lá, turma. Vamos para mais um arremesso. Ai, já peguei, já peguei, já peguei. Aí, galera, olha. Caiu na boca. Meu senhor, turma. É só sargão de beijo gigante. Aí, galera. Que pescaria. Aí, moçada, ó. Sargão lindo. Vai se embora mais um. Aí, ó, o Jussão, ó, o Jussão. Dá nem tempo, galera. É um atrás do outro.